Ano com ano, se levam a cabo as jornadas de atualização de pediatria de Los Hospitales Civiles de Guadalajara, esta isla número 30, assim como é o 101 aniversário de divisiones de pediatria, por lo que é o diretor-general do Hospital Civil General, Héctor Pérez Gomes, lamentou que las nuevas generaciones tengan tantas enfermedades degenerativas. Existe uma constante preocupação por la comunidade médica y é o Sistema Nacional de Saúde por patologias que dia são um problema para la saúde pública. Dia se podem encontrar ninos y adolescentes com diabetes tipo dos problemas cardiovasculares e insuficiência renal crônica. De acordo com Pérez Gomes, em relação ao problema de saúde infantil, se de a era um problema estas enfermidades em adulto, agora a preocupação é que se presentem em idades mais tempranas. Assegurou que em Los Hospitales Frei Antônio Alcalde e Dr. João I Menchaca, ano com ano assistem a consulta cerca de 220 jovens menores de 17 anos com diabetes. Rueda de prensa para dar detalhes de las jornadas de atualização em pediatria, em o marco del 30 e 101 aniversário de las divisiones de pediatria do HCG. Las jornadas de pediatria se levaram a cabo los dias 22, 23 e 24 de agosto em Hotel Hilton Peak. twitter.com/9t0tui3f9 Hospital Civil GDL arroba Hospital Civil July 11, 2018. Agregou que também rei 260 hospitalizações de jovens em este rango de idade com complicações por diabetes. Uma de las mais importantes é a cetoacidose diabética em ninos dependentes de insulina, que ocorre quando o corpo empieza a descomponer a graxa demasiado rápido. Estos ninos, por lo general, são dependentes de la insulina toda sua vida. Em ambas unidades hospitalares houve 54 cirurgias por causa de enfermidades cardiovasculares congênitas em ninos. Uma de las razões por las que los ninos poderiam estar enfermando-se com esta gravidade é o deterioro del medio ambiente y la exposição de tóxicos, ao menos es una posibilidad muy fuerte. Exposição crônica a insecticidas y fertilizantes com la aparição de malignidades hematológicas, como leucemia. Las jornadas tendrán lugar en el Hotel Hilton del 22 al 24 de agosto. Com informação de Notisistema IYUDG. Anime-te a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários Power de by Facebook Comments.